It's alright. Hush. Take my eyes open to force reality. Salve galera, beleza? Então, eu já faz quase um ano mais ou menos que eu não posto vídeo pro canal. Tipo, depois que eu comecei a ter interesse em querer gravar vídeo de bicicleta, e eu gravei um da minha bicicleta antiga e parei. Depois disso eu fui começando a mexer com bicicleta e tudo. Só que eu tenho uma puta preguiça de gravar as coisas pro canal e acabou que ficou só o bike check da minha bike antiga e eu não gravei mais nenhuma bike que eu tenho. Então agora eu consegui comprar uma bike nova e segue o bike check dela aí pra vocês. Bom, o principal, né, é quadro Gills BR FRX 2014/2015, o FRX de terceira geração. E começamos aqui pela parte de cima. Temos manopla de silicone da Absolute, passadores Yamada 21 velocidades, guidão Gills BR 710, mesa Gills, caixa de direção Gills, conduíte branco para dar um charme, suspensão uma RST Dirt 130, essa é a mecânica, aros VMAX, cubo Joytech, disco da WG, pneuzinho acho que é um Cougar Boxer 2,30, banco marca genérica, canote Zoom, abraçadeira genérica, câmbio dianteiro Shimano simples, pé de vela Shimano, pedal genérico também de alumínio, corrente da KYC, eu acho, não lembro o nome. Câmbio, esse câmbio eu não sei, mas é um Shimano, se não me engano é Shimano Alívio ou Acera. Cassete Shimano de 7 velocidades, cubo Joytech também. Esse disco eu não sei a marca. Pinça de freio da Shimano, também eu não sei o modelo da Shimano. Pneu traseiro é um pneu Stout 2,30. E no máximo, e é isso. Vou ver se mais pra frente eu consigo gravar uns takes de uns pulos, umas trilhas que eu faço com ela. E o que eu tenho a dizer sobre essa bicicleta, ela é ótima, bem de boa, aguenta pulo que você for fazer e ela vai aguentar, mas também respeitando as limitações, é claro, não passando de 180 a espiga, utilizando o rotor de 160, ela vai aguentar de boa. Então, o que eu tenho a dizer, o que eu tenho a reclamar é nada, super satisfeito. Ah, você embaçou meu rolê. Embaçou meu rolê. Então vai lá, vou te esperar. Então, deixa eu ir na frente. Ó, viado, tá escurão. Não dá pra ver nada, viado.
Caralho, viado, dá pra ver porra nenhuma. Dá pra ver nada, viado. Dá pra ver nada, viado. Vou tentar rampar, peraí. Tentar rampar. Tem como? Não tem como. Tem como não? Tem que ir rápido. Não enxerga nada. Eu quase um pouco. Caminho livre, cara. Bate com a roda da frente de novo. Você quer o caso do urso.